namorar com alguém que você conheceu hoje? Eu não tenho muitos truques, esse é um deles. Ela pode transcender a existência, mas maior que a vida, ela não é. A paixão e a pulsão e a limite, a vida ou morte, a cada dia é o último. Dá pra ter a sensação que eu vou ficar aqui morando com você 10 anos e, portanto, a gente pode se permitir um momento. Não, eu vou embora. Às vezes você fica anos amarrado com alguém que você não tem mais nenhum interesse. Eu quero que você se veja como um homem desejado por mim, que foi muito. Não como um homem objeto pro maior de mim. Palavra, as pessoas acreditam no que a gente fala. Meses.